Para ir lá e garantir que o canal esteja morto. Vamos, Tenente Baird. É um recorde. Ele foi de tenente a criminoso de guerra em menos de uma semana. Descansar. Acusados não têm direito a um advogado de defesa e não podem questionar a autoridade deste tribunal. E podemos saber por que está fazendo isso agora? Na conclusão deste tribunal, emitirei um veredito justo e preciso. Sei. Claro que vai. Estamos sendo acusados de exercer nossa função? As acusações serão definidas conforme seus depoimentos. Agora, Tenente Baird, comece pela última vez em que nos vimos. Sou tenente há uma semana, e quando me disseram reforce um comboio de suprimentos, eu estava pronto para mostrar serviço. Esse é um jeito de descrever seu comportamento, tenente. Seja o que for, parecia que estava indo direto para o nosso comboio. Nossas cidades vêm caindo, uma por uma. Nosso comando não tinha ideia de quem ou o que era responsável. Bem, coronel. Acho que...
Fomos o mais rápido que pudemos, senhor. Não havia como salvar aquele comboio. Ouvi outras unidades falando sobre Rats brilhantes, mas achei que era só conversa de soldado. Parece que não era. Nosso velho comboio tinha sido arrasado. Em minutos. Nunca vi algo assim. Coisa fina. Atiradores! Lançando granada! Desculpe por sangrar você. Quando aqueles Rattles morreram, explodiram como se tivessem bebido um tanque de combustível. Não queria encontrá-los de novo tão cedo. Coronel Loomis, aqui é o Tenente Byrd. Problemas, senhor. Nosso comboio acaba de ser destruído. Então vá para o Museu da Glória Militar. Está sendo atacado. Senhor, seja o que destruiu o nosso comboio, ainda está por lá. Ok, Tenente. Sim, senhor. Vamos, Kilo. Vocês ouviram o cara. Eu ouvi. Mas não gosto dele.
Seu merda! O museu ficava do outro lado do rio, o lado que a CGO não controlava. Quem sabe conseguiríamos atravessar sem ser notados. Bom. Aqui seria um excelente quartel-general da UR. Não vai encher seu cantil, Pedro. Esse é o rifle de atirador da URI. Isto não é uma arma, é um camarada. Yeah.
difícil demais. Não querem que cheguemos ao museu. Era mais rápido atravessar os prédios vazios que dar a volta. Eles estavam tão abandonados. Se ninguém foi evacuado, onde estavam todos? Sei que fomos proibidos de usar as armas do inimigo, Coronel. Mas para sobreviver aqui no campo, temos que saber nos adaptar. E eu sou um cara flexível. Tá?
cabeça, meu caro. Acabamos com eles? Duvido. Temos um buraco de frango. Cooper! Vi tantos grubs juntos na vida. Eu sei. Vamos entrar. Todos no terraço foram exterminados. Todo mundo? Loomis nos enviou. Para onde vamos? Você não é Onyx. Eu sou. Você não é Cadete. Fique aqui e defenda essa área. Ala leste sendo atacada. Salão principal, preparem-se. Temos grubs fazendo túneis até o museu. Eles vão acertá-los primeiro. Tudo bem, Kilo.